homenagem aos juvenis masculinos à Câmara de Chamada e também pedi aqui especial atenção à equipa do som. Eu não sei o que é que se passa com este microfone, mas... João, partiram 25 voltas, têm 6 voltas, até o vídeo pela primeira vez, 6 voltas para marcarem as suas adversárias, verem onde é que querem estar no pelotão. A prova é neste momento liderada pela atleta do Roller Lagos, mas temos ali Clube Patinagem de Louros, Clube Sport Marítimo, Prazeres, Hockey Clube Leiria, Santanense. Eu vou seguir o conselho do João. O João Alcado pediu a toda a gente do clube para ir ao Sport Itai. Eu vou também ao Sport Itai para poder ver o nome das pessoas. Faltam 22 voltas para o final. Daqui a 3 voltas vai ficar o sítio pela primeira vez. Aquilo que eu estou a fazer, aconselho toda a gente a fazer, resultados em direto no Sport Itai. É só entrar no Biosfera. E já tenho tudo comigo. Quem está a liderar a prova neste momento é Matilde Figueira, do Roller Lagos, com o dorsal 73. Seguido de perto pela sua colega de equipa com o dorsal 72, a Helena Orichin, que eu espero sempre dizer o nome bem dela, e a seguir a atleta do clube Patinagem de Louros, a Clara Pereira. Está tudo muito próximo, João. Temos 9, 12, 13 patinadoras e daqui uma volta adivinha o que é que vai acontecer. Vai tocar o sino. E quando tocar o sino, como diz alguém que eu gosto muito, temos points, points, points. Points, points, points. Vamos ter então, já daqui a nada. E aí começa a aquecer, aí começa a aquecer. E agora, João, é a última vez que eu falo, para seguir passa para ti, toca o sino, Clube Sport Marítimo à frente, Roller Lagos, e temos uma fuga da atleta 77 do Marítimo, não quer deixar para o sprint. Leonor Ladeira já queria resolver aqui algumas coisas. E vai conseguir, João. Leonor Ladeira vai ganhar os primeiros 2 pontos. E a seguir temos o dorsal 74 com 1 ponto, a Matilde Ferreira. Dorsal 77, 2 pontos. Dorsal 74, 1 ponto. Agora vamos ver se elas param ou se continuam param, João. Elas fizeram sprint para os pontos, agora querem voltar a dar no botão. Falta muita prova, ninguém quer subir a despesa de 3 km sozinho à frente. Toca sino, temos o Santanense. Com a Ana Freitas a liderar, mas a Francisca Henriques, que estava ali muito quietinha, ela que está a fazer uma época divinal, a não deixar, e já está. Francisca Henrique a ganhar os seus primeiros 2 pontos. João, é contigo. Dorsal 75, 2 pontos. Dorsal 67, 1 ponto. Para já ir atualizando estas primeiras passagens. Francisco Henriques tem 2 pontos, Leonor Ladeira também com 2 pontos e Ana Freitas com 1 ponto e também Matilde Ferreira com 1 ponto. Muita disputa pelo segundo lugar, Francisco é melhor que o segundo lugar. A Helena Origine também queria aquele segundo lugar, há toques, é normal nesta modalidade. E a Francisca, mais um sprint, é ela que é imbatível ao sprint, vamos ver como é que corre e já está, João. E é correr bem, mais 2 pontos para a dorsal 75, 1 ponto para a dorsal 91. E João, agora temos 4 patinadoras à frente sozinhas. Temos a Clara Pereira, a Francisca Henriques. E atenção, Adriano, já temos também 5 atletas com pontos. Portanto, to everyone at home, now we have 3 skaters ahead.
Francisco Henriques is leading the point stable, is sprinting every lap. And João, Francisco outra vez. 75, 2 pontos, dorsal 70, 1 ponto. Para já, Francisco Henrique já aqui com alguma vantagem, 6 pontos na frente da prova. Leonor Ladeira na segunda posição com 2 pontos. Depois aqui 4 atletas com 1 ponto, Ana Freitas, Clara Pereira, Matilde Ferreira e ainda a Miley Haru. Faltam 11 voltas para o fim, há um ataque que não é da Francisca, mas a Francisca não deixa. A Francisca está a fazer uma época de sonho. Temos a Maíli Haru do Roller Sport, Sam Pierre em primeiro, mas a Francisca sempre à saída da curva da meta, passa para a frente, ganha os 2 pontos. João, como é que está a classificação? 75, 2 pontos, 91, 1 ponto. Bem, Adriano, neste momento a Francisca Henriques tem 8 pontos, lidera a prova Leonor Ladeira com 2 pontos, também Miley Haru com 2 pontos. Depois temos aqui 3 atletas com 1 ponto, Ana Freitas, a Clara Pereira e Matilde Ferreira com 1 ponto. Mas Adriano, ainda faltam algumas voltas para o final. Faltam 9 voltas para o final, mas dessas atletas todas só temos 4 à frente. Portanto, os pontos só podem ser divididos a 4 partidoras. E João, neste momento temos aqui um ataque da Matilde Ferreira, que era 2 pontos, seguido da Clara. Vamos ver se é a Matilde, se é a Clara. O João, vai ter que ser o João a dizer. 2 pontos, dorsal 74, 1 ponto, dorsal 70. Dorsal 74, 2 pontos, dorsal 70, 1 ponto. E para já, aqui uma mudança no segundo lugar. Matilde Ferreira a conseguir chegar à segunda posição. Tem 3 pontos, mais um Leonor Ladeira. E Clara Correia também. João, tudo igual. Com tudo igual não, a parte dos pontos tudo mesmo dá de volta a volta. Mas temos 4 patinadoras, a Francisca Henriques quer ganhar mais 2. Há um sprint e é Francisca em primeiro, Mali em segundo. Dorsal 75, 2 pontos, dorsal 91, 1 ponto. E atenção que com este ponto a Miley Haru a igualar então aqui a Matilde Ferreira, ambas com 3 pontos. Na frente da prova, já com uma larga vantagem, Francisco Henriques com 10 pontos. Ainda não é suficiente, faltam 5 voltas, quer dizer que faltam 2 voltas de pontos, mais a final. Ainda há muito em prova e João, agora a Meli ataca. A Clara Sousa está atrás, vamos ver se recupera, consegue. Matilde Ferreira em terceiro lugar, Francisco Henriques em quarto. A Clara ataca por dentro, não consegue. Há sprint para os pontos, a Francisca não quer ir. E é Miley, João. E é Miley. Dorsal 91, 2 pontos. Dorsal 70, 1 ponto. E com estes 2 pontos, Miley Haru a conseguir chegar ao segundo lugar. A Clara está aqui na terceira posição com 3 pontos. Também Matilde Ferreira. Francisco Henriques tem 10 pontos. Está confortável à frente. Vamos ver, Adriano. Estas voltas vão ser muito importantes para a classificação final. Última volta de pontos antes da final. Antes da última volta. Mali em primeiro, Clara de Sousa em segundo, Matilde Ferreira e Francisco Henriques. A Francisca ataca por fora, vai para a curva antes da meta, como fez a prova toda, de forma imbatível e já ganha avanço. Francisca vai ser a vencedora da prova, vai ganhar estes 2 pontos. Francisca, João, quem é que ficou em segundo? João, ponto. Francisco Henriques tem 12 pontos, no segundo lugar está a Mali Aru com 5 pontos. Para já, dorsal 75, 2 pontos, 74, 1 ponto. Na última volta, entraram na última volta, Matilde e Francisca. A Francisca ganhou, mas a Matilde quer o segundo lugar. João, é possível ainda a Matilde ir ao segundo? Deve ser. A Matilde ainda é possível ir ao segundo lugar. Está aqui com 4 pontos. Na terceira posição. Francisca.